Ora, muito bom dia a todos. Sejam bem-vindos a mais uma stream da Portugal Masters League. Aqui comigo tenho o Redelta. Bom dia, Redelta. Bom dia, pessoal. Hoje estamos aqui para uma stream um bocadinho diferente. Vamos fazer stream aqui das finais da CIVU Gfinity Season 9, que estão a decorrer neste momento no, numa das, num, do, dos, num dos palcos da Gfinity. Em Londres. E vamos ter aqui o primeiro jogo do dia. Já tivemos mais jogos ontem e anteontem. Agora é o primeiro jogo do dia. A primeira meia-final. Hellraisers contra SK Gaming. E temos aqui alguns dados. Os Hellraisers picaram Dust2. Por acaso, Dust2 é um mapa em que eles têm 65% de win rate. Em todos os jogos. Depois, os SK picaram Overpass, o que é uma escolha interessante, tendo em conta que nos últimos dois jogos que fizeram contra, aliás, nos últimos quatro jogos que fizeram contra os Hellraisers, dois foram em Overpass e nesses dois perderam, um para a SES, outro para a Acer Predator Masters. E a taxa de win rate que têm em Overpass é de cerca de 57%, sendo que a taxa de win rate em Overpass dos Hellraisers julgo que seja inferior. Mas mesmo assim, no frente a frente, quem venceu foram os Hellraisers, por isso é uma escolha curiosa. Depois, o terceiro mapa que foi picado pelos Hellraisers foi o Kabul, uma escolha interessante, tendo em conta que eles venceram o Kabul frente aos SK, para a SES e para a Acer Predator Masters também. Um 16-12, outro 16-9. E no Kabulstone, esta equipa dos Hellraisers tem uma win rate de perto de 60%, portanto, bastante bem. Ok, já vamos passar aqui para o jogo. Exatamente, já que estamos no jogo. E estamos live. Já estamos live. Exatamente, já estamos live. As duas equipas já estão aqui prontas a começar a jogar. Bem, parece que ali os Hellraisers ali com dois jogadores. Um spam e apenas ali o Bondi com um kit e dois flashes. Vamos ver se vai conseguir dar alguma utilidade. Caso necessite do retake. Já ali os SK. Tem ali apenas o Acilone. Ali com o Smoke e muito bem ali o Pimp já abrir ali o jogo ali no mid. Mas, no entanto, vemos aqui os Hellraisers bastante agressivos no short a tentar igualar já assim o número de membros, o número de jogadores. No entanto, aqui os SK encontram-se em vantagem Tuga. Parece que agora os SK estão muito parados. Vamos ver o que é que eles têm a planear. Sim, eles estão muito parados, mas parecem estar ali na zona do meio, com intenções de ir ali para a zona do meio, parece-me a mim. E possivelmente vão fazer uma EV. Sim, parece que é mesmo isso. Que já estão a fazer, já se mocaram ali a zona do CT. Atenção, está ali um jogador. Esse jogador que é o Bondi, que ele está ali a tentar infiltrar-se ali, subir a caixa. Mas agora, muito bem, o Pimpa ali, o bombo sai do B. O Oscar mata ali o Ocilone no CT. Agora passamos aqui para o Mofeliten. Ele já está ali a plantar a bomba. No bombo sai do B. A bomba já foi plantada, 4 para 3. Já temos aqui o Pimpa no túnel cima. Consegue matar ali o Oscar, muito bem. Aqui o Pimpa já matou os 3 jogadores da equipa dos Hellraisers. Resta o pena 2. Passamos aqui Exatamente, resta para uma. ali o Bondi aqui o Stico. Já estão aqui numa posição de pós-plant bastante forte os SK, portanto não há grande coisa que os Hellraisers consigam fazer para impedir esta bomba de explodir. Portanto, muito bem jogado aqui pela equipa dos SK Gaming. Ganharam aquele bombsite do B de forma bastante simples até. Portanto, bem jogado aqui pela equipa dos SK Gaming. Vamos ver se agora esta scout ali nas mãos do Oscar se fazem alguma coisa. Ui, o NG1 já foi picado. Força Redelta. Não, foi uma grande bala ali do Angel. Consegui já assim muito rápido. Do Angel, do Freeze, quero dizer sobre o Angel. Lá está. Resta apenas 1 minuto e 30. Um bocado cedo, é verdade.
Mas ainda há a possibilidade dos Hellraisers virarem o jogo, por assim dizer, a ronda. Mas lá está agora o Oscar acaba por igualar. O Asinon é limitado. E os SK sabem que estão fortes neste momento, né? Devido ali o Oscar ter conseguido fragar. Vamos ver. Os SK estão ali muito lentos, a jogar muito lentamente. Vamos ver qual é a decisão que eles vão fazer. Parece que se vão dirigir ali para a zona de longa, a bomba já está na frente. Exatamente, eles vão se dirigir ali para a zona de longa, onde vão encontrar um jogador na pit, que é o Stiko, que já está a puxar para eles. E Muito bem ali agora o ping. sobra apenas um jogador no A. Embora a rotação já esteja a ser feita, não será muito cedo, portanto, vão ceder ali o bombsite do A, a equipa dos Hellraisers. Atenção ali o Mofelito, ele estava ali no meio, fazer muito bem o seu trabalho, de costinhas, de lurker. Já sabem ali da posição do bonde e lá está. E assim os SK metem a segunda ronda. E, vá, supostamente era um anti-eco. Jogaram muito. Querem evitar ali tanta agressividade dos Riders e assim conseguem já a segunda ronda. E agora os Riders vão ter que ir eco, como é óbvio. Na próxima ronda consigam dar uma compra razoavelmente boa. Já os SK não dão upgrade, apenas ali vá o Magisk e o Pimp. Os restantes continuam com os seus SMGs e o Freeze como Fast 7. Mas lá está, agora passamos aqui para a ação, que era o bombsite do B. Mas disse que o Asylum já abre ali o bombsite. E agora vai ser um retake muito difícil a partir dos Raiders. Vão tentar tirar armas apenas. É, lá está. E Não era mesmo muito assim será bem. complicado, como já estamos a ver. E o E Freeze ali numa se... luta. Sim, poderá ser apanhado ali. Ui. O Oscar já leva a melhor sobre o Pimp. Agora sobra ali o Freeze que recua. E. Disc, leva 2, Sim, finaliza o assim. Magisk vai aqui levar o... os dois jogadores, portanto. Agora sim, vamos à ronda que realmente mostra as diferenças e qual é a melhor equipa em termos. Porque agora estão os dois iguais em termos de armamento, portanto. Vamos a ver se os Hellraisers conseguem aqui meter a ronda. Se esta AW nas mãos do Oscar irá fazer alguma diferença. Vamos ver tudo. O Oscar que está posicionado. É ele que está posicionado ali na rampa do A. É ele que está a ser o pivô ali do bombsite do A. Tanto está no long como está no. Olhar para a short, ao CT. Vai depender um bocado do SK para onde eles irão atacar. E vamos ver se ele vai conseguir alguma utilidade. O que é certo é que os SK estão ali dois jogadores no short. Isto que é a partida. Eles irão apostar ali no bombsite do A. Então simplesmente irão pôr ali um pouco de pressão no short e talvez façam um EB. Mas o que é certo é que eles estão-se a concentrar. Eles vão mesmo para o short, sim, já Exato, notam. eles estão ali a preparar ali ali umas smokes, ali na zona do short. Eles que irão jogar essas smokes ali nos restantes 40 segundos, penso eu. Exatamente. Já lançaram o seu spam, vamos ver como é que vai funcionar, mas parece que a Maybe fizeram feito no A, o Angel já consegue levar ali um no meio, a bomba ficou dropada, agora temos aqui o Zero, ele está ali na zona do Undyne, mas muito bem o Magisk que acaba por levar o Zero. E agora 3 Sim, para 3, o bombsite do bomba B já está, plantada. exato, 20 segundos, a bomba já vai cair. O Pimp que fez essa, plantou essa bomba e agora vamos ter aqui o retake por parte dos Hellraiders. O Hellraisers não tem kit, atenção que o Oscar também não tem colete, não vai ser nada fácil para ele, nomeadamente contra a Capas e as jogadoras têm bastante tempo. Agora passamos aqui para o Pimp, ele que já mata ali o Oscar. Lá está. Agora 3 E para 2 vão dar e. save, Exato. exatamente. A equipa Vão dos guardar esta. Hellraisers opta aqui pelo save. Viu que Vão não ter que valia a guardar. grande pena investir contra o pós-plant dos SK. E portanto vão mesmo guardar as armas. As armas, 4-0.
Sim, as armas e os coletes. As armas têm bastante valor neste caso, duas Sim, duas AWPs. AWs, exatamente. Talvez ali quem deu utilidade. O Oscar, certeza que irá picar a AW. E o Angel, lá está. Vamos ver. E os restantes decidem forçar para acompanhar. Vamos ver se isto vai correr bem da parte deles e vamos ver se eles conseguem pôr já a primeira ronda neste jogo da manhã. Mas muito bem ali o Freeza ali na zona do Suicide consegue já levar o Oscar. Muito bem, 5 para 4. Neste momento passamos aqui para o Stick, ele está ali bastante agressivo, apanha ali o Freeza de surpresa e muito bem agora a igualar 4 para 4. Muito bem jogado. Consegue igualar assim muito rápido, muito agressivo. Ao mesmo tempo muito arriscado, como é óbvio. E Sim, parece que bastante a arriscado. GoTV agora bugou, se não me engano. Não, está tudo bem Já deste voltou. lado. Comigo tinha bugado, andava aí pelo ar. Mas enfim, 4 para 4. Temos agora aqui o Stico ali na zona dos barris. É que certo é que está lá o Mofeliten. É o único jogador que está no long, portanto eles irão pressionar no B. E este jogador vai esperar a rotação. Este jogador tem sido Não, lá um rato. ele vai ali encontrar aqueles Oi, dois encontrou ali a jogadores e. cabeça. Muito bem, Exatamente. um grande zone taps ali. Portanto, ele Agora. provavelmente já deu a indicação à equipa de que aquele bombsite está clear. Mas vai Exato. continuar ali na zona do long e a equipa vai se dirigir toda pelo short para o bombsite do A. Mas vai. Portanto. E agora temos aqui o NG1 e o Zero. Que não vão conseguir fazer grande coisa. Exatamente, o Já ping já encontra o leva um. primeiro. Sabe que o outro está ali no meio, CT, um Angel. Agora temos aqui Mofelita, ele vai se encontrar ali com o Angel. O Angel sabe dele, mas estava ali um pouco atrofiado, olhar para o short ao mesmo tempo. Muito bem, ali Mofelita, um jogador que nesta ronda destacou-se bastante. Conseguiu levar aqueles dois jogadores de long e permitiu que a equipa fosse para o bom site do A. Este jogador, Mofelita, não, pelo menos eu não estou assim muito informado. Penso que seja novo na equipa, suponho eu. Mas que não tem sido muito falado neste jogo e a GoTV não tem focado muito nele, é verdade. Mas de facto, aquele jogador rato, aquele jogador está sempre escondido. E aparece quando é preciso, lá está. Mas passando agora aqui para o jogo, 1 minuto e 30 segundos de ronda, ainda há muito para jogar. E para dizer se capa, está ali a jogar bastante slow. Estão-se dirigindo no short neste momento, ali na zona das escadas. Até lá, 4 jogadores. Vamos ver qual é a jogada que eles têm planeada. É esta jogada, esta defesa, CT, que estará aqui nas mãos do Stico e do Oscar. Caso eles vão para o bombsite lá. Exatamente, aqui o Magisk a lançar as smokes. Vai cair ali no CT, já caíram. Vão jogar ali dois no CT, muito bem o Pimp já matar ali o Oscar. Eles têm de ter atenção ali na zona do pit. Muito bem ali agora o Asilo a levar o Stick, ele estava ali no Goose. Agora a rotação CT já começou. O Zero mata ali o Mofeliten. Muito bem. Apanhar ali o Lurker deles, o Costinhas. O Ter noção Asilion do mudou ali a posicionamento. posição do plant, porque Sim. já sabe que tem ali um jogador no long. Exato. Fez ele-se no meio. E agora ali Magisk que já leva o Angel no CT. Muito bem o Freeza, mandar aquele Flickshot. Agora resta apenas o Zero, ele que tem que fugir. Sim, não tem outra hipótese. Já sabem do local dele, ele que estará. Isto vai ser a sexta ronda para os SK Gaming. Portanto, no mapa que foi picado pelos Hellraisers, eles já estão ali à procura ainda da frega. Ainda estão ali à procura da frega. Já sabem do posicionamento dele. Já leva ali o Asylum, mas o Pimp O Pimp acaba dali por é. fazer a trade. Seja. Sim, senhor. Está muito difícil aqui para os Outriders. Eles agora têm. Estão na casa dos 3 mil. Sim, a Red, se tu estavas a Eco. dizer que não sabias, não tinhas grande conhecimento de quem é que seria o Mofeliten. O Mofeliten é o Moody. Ele entrou Ah, há é o cerca, Modi. Ok. exatamente, ele Ah, é o entrou Modi. há cerca de 5 meses e meio para a equipa, quando o Ok. Cadian saiu. Sim. Exato, já te recordas, acho. Portanto, ele tem aqui o um nome diferente. Pronto, lá está.
Agora já sabemos que é o modo. Agora para o jogo, ali a equipa do ZSK está ali um pouco agressiva no mid. Tenho conhecimento que os Hellraisers também estão eco. O Stico já está ali a 27, mas também se fez ali algum dano fez, não fez tanto. Tirou algum dano ele. Vamos ver como é que os ZSK vão reagir a este eco. Aqui no short, tentar procurar ali o adversário na zona dos barris, ali do bombsite do A. Parece que a equipa dos SK vão postar ali no short novamente. Sim, o Temos aqui short bom elo. tá ali sozinho, basicamente. O bombsite tá sozinho. Já tem ali homens nas costas por parte dos Hellraisers, mas E e o agora atenção aqui Stico o já leva a Stico. primeira. Exato. Temos agora aqui a rotação dos CTs. Está ali no short, muito bem. O Zero consegue levar ali o freeze, mas o Modi faz ali a trade sobre ele. 3 para 2. Agora aqui estes dois jogadores da Deagle, dos Hellraisers. O Modi acaba por levar um, leva 2. Muito bem. Conseguem vencer assim. Então, este eco. Vencer este eco, não. Vencer contra este eco. Portanto, 7-0. E. Acaba por ser uma grande vantagem. 7-0. Não é lá muito fácil recuperar. Vamos ver agora os Hellraisers, eles que já estão aqui noutra ronda armada. A WP outra vez na mão do Oscar e os restantes ali com os seus rifles. Já do lado do ZSK continua igual. Vês ali com a WP. Atenção que está ali um jogador agressivo no mid. O Pimp vai se encontrar ali com o Angel. O Angel já picou, já tem conhecimento e o Pimp. Lá está. Acabou por matá-lo. Portanto, ali o Stick joga agressivo e grande bala do Freeze sobre o Oscar. Eu penso que ele estava ali de passagem na Double Dora. E consegue levar ali um headshot. Stick para 3. Vemos agora a equipa do ZSK a fazer ali um EP, smoke ali um CT. Vamos ver. Muito bem, o Zero já leva lá o Silone. O Freeze me leva ao Zero e agora o Pimp abre ali o bombsite B. Juntamente com o Freeze. Agora a bomba já está a ser plantada Sim, e resta apenas o Bondic. realmente esta equipa dos Hellraisers não está a ter hipóteses contra os SK Gaming. Está-lhes a correr muito mal este jogo, que recordamos é um mapa, foi pique deles, é o primeiro mapa e foi pique dos Hellraisers. Como é que eu ia dizer? Em BO5 acaba por ser. Como é que eu ia dizer? A vantagem que tirou apenas. Tudo bem, picam o mapa, mas basicamente é escolher o side. Porque a map pool ainda continua 7 mapas, portanto é ban-ban e o resto é pique cada equipa. Sim, até que fica apenas o Portanto, quinto mapa. é. Tudo bem, fica um bocado dependente da escolha, mas acabam por jogar os restantes mapas, não é? Os Hellraisers aqui a perceberem realmente que isto assim não podia continuar e pedem então um time-out. Vamos ver o que é que eles têm conversas, têm que pôr as mãos na consciência, é verdade. Porque de facto 8-0, logo assim acaba por ser muito complicado. Os SK já começam ali a ter bastante confortabilidade a nível económico, tanto o Freeze 10 mil, o Asilon, que é o que tem mais naquela equipa. Com 13 mil, que neste momento ele está de Glock, irá passar para 10 mil. Tem 10 mil, 9 mil. E o Pimp, que está full buy, tem 12 mil, portanto eles estão a ficar muito confortáveis a nível monetário. Já os Hellraisers, nesse caso, não estão. É os que agora têm a comprar e ficaram ali à beira do zero novamente. E terão de pôr esta ronda, senão irão enfrentar outra vez o pesadelo do Echo ou do Double Echo. E não vai ser nada fácil para eles. Vamos ver. Eles estão agora aqui num tactical timeout, portanto ainda estão a discutir o que é que podem fazer, o que é que não podem fazer, o que é que devem fazer, o que não devem fazer. Ou então simplesmente pararam, estão a ter essa conversa neste momento e depois acalmar as emoções, né? Porque estar a perder 8 rondas assim seguidas Exatamente, sim. acaba por trazer uma, muito não, acaba por trazer aquela.